Flash de hoje gostaria de convidá-lo a viajar pelos aromas e sabores de uma das regiões mais famosas de vinhos do mundo. Sejam todos muito bem-vindos à Festa dos Vinhos do Alentejo. E tem aqui um exemplar de um dos vinhos do Alentejo. Queres-nos falar um bocadinho? É verdade. Este vinho é do Monte Capela, que é no Alentejo, é no sul do Alentejo. Eu sou produtor. Nós exportamos aqui para o mercado de Angola já há cerca de 10 anos. Este é um dos vinhos que mais vendemos aqui em Angola. Daqueles vinhos que vocês nos trazem, qual é aquele que acha que é a preferência dos angolanos? Tintos, brancos, rosés? O vinho que os angolanos preferem é a tinta. Eu, na verdade, como sigo o lado adocicado das bebidas, sempre prefiro um branco que posso ocasionalmente adicionar a uma Sprite. Para baralhar. Para quem quer começar a degustar os vinhos do Alentejo, o que é que deve ter em conta e o que é que aconselha? Não há um único tipo de vinho do Alentejo. Há muitos vinhos diferentes do Alentejo. O Alentejo é uma região grande. Isso é bom, porque isso significa que nós podemos começar a provar o Alentejo com vinhos muito mais frescos, com vinhos elegantes, e depois caminhar na aprendizagem para vinhos mais sérios, mais robustos. O Alentejo tem um pouco disso. No norte há vinhos mais frescos, mais leves, e no sul vinhos mais tintos, robustos, melhores para carnes e para... Portanto, há tudo no Alentejo. Por que é que os vinhos do Alentejo se diferem dos vinhos das outras regiões de Portugal? Por uma razão muito simples, por causa também do clima. São encorpados, têm estrutura, têm um aroma frutado que é muito agradável. Ano após ano são vinhos mais quentes, mais sensuais, vinhos que são mais calorosos. Noutras regiões de Portugal há vinhos mais frescos, com mais acidez, são muito bons. No Alentejo são vinhos mais quentes, são vinhos mais africanos, se quisermos. Isso é ótimo. Encosta na dama do outro, encosta na dama do outro, encosta na dama do outro. Para quem não conhece a região do Alentejo, o que é que nos poderia falar sobre esta região de Portugal? É uma região que tem uma cultura de vinho enorme. Já no tempo dos romanos se fazia vinho no Alentejo. Uma região extremamente agradável. É uma região muito quente, fica a sul de Lisboa, entre Lisboa e o Algarve. Convido todos os angolanos, e não só, que queiram ir a Portugal, que aproveitem, vão ao Alentejo, que é realmente uma região de excelência em Portugal. É ir para um sítio onde vive-se bem, trabalha-se pouco, come-se muito e bebe-se melhor. É fantástico. Se eu tivesse que provar este vinho, normalmente os enólogos pegam numa taça e dizem que tem um sabor frutado, a madeira e tudo mais. O que é que me diria deste vinho aqui que me apresenta? Ora, este vinho é aquilo que você realmente disse, até parece que já o provou. É um vinho frutado, é um vinho muito agradável, tem uns taninos muito marcados. É um vinho que tem uma graduação alcoólica alta, tem 14 graus, mas é um vinho que você não nota a graduação que o vinho tem, que o vinho é extremamente macio e agradável de beber. E algumas pessoas têm dúvidas, como é que se segura melhor a taça, como é que se faz para provar, não sei se nos podia fazer esta demanda. Primeiro que tudo, o vinho tinto, estamos a falar do tinto, não se deve beber muito quente. Então, quando seguramos a taça, seguramos pelo pé. Para não aquecer o vinho, seguramos aqui e aquecemos o vinho. Seguramos pelo pé. Depois vemos a cor. Agitamos para que entrar em contato com o oxigênio. Sentir o aroma. E depois provamos, bebemos. Esta é a melhor parte. É. Um bom copo de vinho para si é sinónimo de? Civilização. De amor, convívio, beleza também, que é bom. Com quem é que partilharia um bom copo de vinho? Com as pessoas da família, pessoas amigas. Com quem? Consigo, neste momento. E com o meu irmão. Olha, com a minha querida esposa, não é? Um bom copo de vinho. Há pouco telefonei para ela. Olha, fui convidado, querida, para uma prova de vinho. Aí então não dividiste este convite comigo. Eu disse, olha, o convite, eu como almocei aqui, o convite veio depois e então não foi possível. Mas pronto,
estou a dividir a distância também, não é? Olha, o vinho é a bebida mais fantástica que existe no mundo. Você tanto bebe na alegria como na tristeza. Por isso, beba sempre vinho, moderadamente, mas beba. Para terminar, um brinde ao flash com sabor ao Alentejo.